Vamos lá para Nova Esperança, onde o João Eduardo Pasquini mandou um vídeo para nós para também ter repercussão no Notícias Agrícolas. Veja a situação que está o noroeste do Paraná, que as chuvas ainda não chegaram em Nova Esperança, hein? Veja aí o João Eduardo Pasquini. João Batista, Notícias Agrícolas. Estamos aqui na região noroeste do Paraná, uma área de 400 hectares de soja. 15 dias que não chove, calor excessivo, calor de 36 a 40 graus. E olha a situação da lavoura. A lavoura está com 30 dias, toda requeimada, né? E a gente não tem expectativa mais de uma produção que inicialmente poderia acontecer, né? Às vezes as pessoas pensam que no Paraná tá tudo normal, chovendo normal, mas as chuvas estão ocorrendo da metade do Paraná para baixo, né? Aqui na região norte e noroeste do Paraná, aconteceu algumas chuvas em algumas áreas, mas muito pouca, né? E com esses 15 dias de seca e calor excessivo, a soja está nessa situação. É difícil, né? Mais um ano estamos passando por esse problema. Vamos torcer para o clima normalizar, tem uma previsão para o dia 20, mas o soja já não tem mais aquela expectativa de produção que tinha inicialmente, né? Tá aí, João Batista, Notícias Agrícolas. Situação aqui no noroeste do Paraná, entre Maringá e Paranavaí, uma área de 400 hectares de soja. Um abraço a todos aí.